Sebastião, ninguém se magoava. Vim aqui antes com uma preocupação. Eu estava muito doente, andava com problemas de demência. Mas depois que estou aqui, que cheguei à igreja e o Pai me tocou, eu me sinto melhor agora. Em nome de Jesus, eu recebi a cura. Glória a Deus. Amém. Aleluia. Encha os vasos, revidou.